por aqui. A gente vai pra lá? O que tem aqui? É a sala dos gatos. Gatos? Você recebe o seu no primeiro ano e trabalha com ele até se formar. Não podemos ter bichinhos no apartamento. Um gato não é um bichinho. É um familiar. Uma ferramenta bem antiga da arte. Podemos ver os gatinhos? Talvez mais tarde. A sua prova começa em 10 minutos no salão. Por aqui. Vem, Mildred. Não posso passar numa prova de bruxa. Eu não tô... Vamos conversar aqui. Gatinhos. Se viesse pra cá, teria um gatinho só seu. Bem que eu queria. Mas só queria não faz de mim uma bruxa. Você me viu na vassoura. Deve ter alguma magia na sua família. Eu não tenho mesmo. Eu nem sabia que a magia existia até hoje. Você viveu a vida inteira sem mágica? Sim. Todo mundo vive. Bom, achei que vivia. Bom, você deve ter notado alguma coisa. Quer dizer, você tem talento. Nunca te aconteceu nada que você não soubesse explicar? Bom... talvez. Viu? Você devia ao menos tentar o exame. Aquela almofada estava vazia quando entramos? Você fechou a porta? Perdemos o gato. Tá legal, vamos pensar. Se você fosse um gato, pra onde iria? Atrás de comida. A cozinha. Pra lá. Pra lá. Tá. Não podem entrar na minha cozinha. Desculpe. Bom, a gente tava só... procurando um gatinho. Ele tá ali. Já pegaram. Agora saiam. Isso. Uau, Mildred. Você é incrível com os animais.